que hoje aí? Fazer uma feijoada, tocar uma viola, comer um pouquinho. A receita o senhor aprendeu de quem? Essa feijoada, a receita eu aprendi com a minha mãe, da Dona Maria. Dona Maria. Maria Clara Noronha. Não, ela fazia feijoada, ela tinha um estabelecimento comercial especializado, né? Tinha um bar e restaurante especializado em servir feijoada, né? Então, o prato principal do restaurante era feijoada. Feijoada é fácil de errar? É. Se você não tiver cuidado, você erra. Se você errar o ponto lá, você praticamente perde tudo, né? Uhum. Por exemplo, se o feijão cozinhar demais, praticamente você perde a feijoada. Feijoada demais, cozinhar demais, é, o sal passar também, ponto, né? Mas também não pode ficar duro, né? Entendi. A carne também, por exemplo, a carne que você cozinha junto com o feijão, ela também tem que ficar no ponto. Ela não pode ficar fora do ponto. Então tem que ter esse equilíbrio. Tem todo esse equilíbrio. É. E quando a gente fala dessa feijoada aí, o senhor tem uma lembrança boa da época dela? Ah, tem, porque a feijoada dela era uma coisa assim, fora do comum, né? Uhum. Então, por exemplo, o pessoal ia de longe, tinha gente que chegava lá, porque ela servia numa cambuquinha, né? Individual, e servia para levar, né? Uhum. Nesses individual, ela servia na cambuquinha, a tradicional de servir a feijoada. E o preço que ela cobrava, a pessoa poderia comer à vontade. Entendi. Então não era para comer. Era à vontade, ela comia até. É, a pessoa comia o tanto que quisesse, né? Pagava lá um valor lá, X, lá, e comia à vontade. Então, o pessoal chegava, era aquele potinho lá, e era muita feijoada, não era pouca, não. E o pessoal comia aquele potinho lá e ainda pedia mais. Uhum. E ela pegava, caprichava, colocava mais. Tal, não tudo. Tinha preço por não, aí. Não tinha, não. Então o pessoal saía muito satisfeito, né? Mas a vida toda dela foi restaurante? Não. Isso aí foi mais assim, não vou dizer no final, foi mais da metade da vida dela pra frente. Sim. Né? Não foi bem no final. Mas assim, ela começou assim, com 55 anos, mais ou menos, aproximadamente, uhum, a mexer com restaurante, com feijoada e tal. E... Ah, com 55? E antes, você lembra do que ela trabalhava quando você era mãe? Minha mãe fez muita coisa, ela era pespontadeira, ela teve banca de pesponta, ela ensinou muita gente a pespontar, ela era costureira, no começo ela era costureira de tecido, uhum, né, de roupas, né? Aí depois ela passou para sapato, na época serviço de costureira, usava muito, né? A feijoada, cada pessoa tem o seu jeito de fazer, né? Uhum. Cada um tem a sua forma de temperar, de colocar os ingredientes, de fazer do seu gosto, né? Essa que eu faço, eu aprendi com a minha mãe. Ela que me deu descoordenada, né? O jeito de fazer. A sua mãe fazia assim? Ela fazia para vender? Ela tinha restaurante e vendia feijoada, né? Era um restaurante especializado em feijoada, chamava Feijoada e Companhia. Então ela... Mas a feijoada dela era maravilhosa, né? Assim, ela... Apesar dela ter me passado o jeito dela fazer, mas não fica igual a que ela fazia, né? Fica próxima, né? Assim, era uma feijoada leve. Ela tinha os clientes que iam lá buscar, muita gente, era muita clientela nessa época do frio assim. Ficava fila lá, às vezes, para pegar a feijoada dela. E a sua mãe veio de onde? Ela nasceu, você lembra? Ela veio do Parambu, do Ceará. Como? Parambu. Parambu? Parambu, Ceará. Alô, turma do Parambu! Alô, Ceará! Mas ela... Ela nasceu lá, mas você nasceu já em Franca. Eu nasci aqui em Franca. Agora, tenho três irmãos, três ou quatro, que nasceram lá no Parambu. Não, é dois. É, a Francisca e o Manuel. E a Terezinha, que nasceu na viagem. Na viagem? E se eu não estiver equivocado, foi na viagem. Né? Entendi. Mas lá em Parambu, a sua mãe contava como é que era a casa lá? Como é que era a vida lá? Parambu hoje, eu acredito que é uma cidade até... Interior. Cresceu. Ah, cresceu. Cresceu, né? Porque na época ela veio...
Ela veio para cá na década de 50. Uhum. Então lá era uma cidadezinha pequena, bem minúscula. Era assim, era misto de cidade com área rural. Aquela época era mais era rural, não era cidade que nem hoje tem. É, essas cidades assim muito populosas que tem hoje, né? Na época era mais era assim misto de rural com cidade, alguma coisa assim. Aqui é o seguinte, não, aqui por exemplo a feijoada, por exemplo, tem a fase pré-preparatória, né? Essa fase pré-preparatória é a fase dos miúdos, dos ingredientes, tal. Aqui é a carne seca dessalgada, né? Porque a carne seca você tem que tirar o sal. Por isso que ela tá na água. Ela tá na água, já deixei assim desde ontem, né, tirando, trocando. E agora ela já tá no ponto, é só cortar e começa. Quantas vezes o senhor trocou a água dela já? Acho que foi 3 ou 4 vezes, né? Vezes. É, porque... É o suficiente. É o suficiente. Não tem um tempo mínimo, assim, pra você deixar na água e tirar. Você tem que pegar e... Você põe na água, deixa uma hora, 2 horas, troca água. Uma, 2 horas, troca água e tal. Se a pessoa tiver com pressa, de hora em hora vai lá, em 3 horas, 4 horas e... Bacana. E já tira o sal. E agora? Agora vamos pegar aí, vamos tirar aqui essa água, né? Então hoje nós vamos aprender a receita de uma feijoada, dessa receita de uma pessoa que viveu de feijoada, né? Que é a receita ela vendia muita feijoada, Vou pegar os miúdos de porco já estão aqui. Aqui, ó, aqui são os miúdos do porco, que já estava meio pré-preparado. Que o senhor fez com eles? Aqui tem rabo, tem orelha e tem pé. Foi pré-cozido já? É pré-aquecido, já é pré-preparado, né, para tirar, para se dar uma fermentada, uma ou duas fermentadas para tirar antes de colocar na feijoada, né? Aí ferve numa água, tira a água. Tira a água, limpa e tal, tudo. Limpa debaixo da torneira? É, na hora que você vai escorrer a água, você fermentou, você pega, ela vai sair uma água meia grossa, né? Com às vezes alguma impureza que tem na carne, nos pés ali e tal, tudo. Aí você tira isso. Dá uma enxaguada, dou uma enxaguada na água corrente, água da torneira, limpo bem. Depois dou uma pré-aquecida, não deixo fermentar não. Ah, não deixo fermentar? Não, só uma pré-aquecida para tirar mais alguma coisa e para ela ficar bem limpinha. Tá certo. Então é isso que é dessa forma que é. Esse aí não salga não, salga só na hora que for fazer o feijão. Não, esse aqui é o seguinte, por exemplo, o que acontece? Com os miúdos de porco, tem um miúdo de porco salgado e tem um miúdo de porco natural, fresco. Que é no caso esse aí. Esse aqui é o fresco, não é o salgado. O salgado, quando você compra o salgado, você também tem que tirar o sal dele. Entendi, é igual você acabou de explicar. É, tem que deixar ele também de molho para tirar e tal, tudo. A minha mãe gostava muito de fazer, era com o natural, o fresco. Ah, ela não gostava de fazer com salgado, ela gostava de fazer com fresco. A carne o fresco, salgada, o fresco dá mais trabalho. Entendeu? O salgado não, o salgado já vem limpo, já vem tudo, só você pegar, tirar o sal, cortar ali e já colocar na feijoada. Esse aqui dá um pouco mais de trabalho, às vezes você tem que queimar os pelos que às vezes tem do porco, entendeu? Entendi. Tem que pegar e fazer isso. Ficar bem limpinho. É, fazer esse limpinho. Dá um pouco mais de trabalho. Você vê que hoje também os frescos que eles vendem no mercado, já vem bem limpo também com relação a pelo, essas coisas. Não é igual antigamente. Não, antigamente era mais rústico, era mais assim, o pessoal já pegava, já vendia o porco sem tanta limpeza e tal, aí a pessoa que tinha que... Fazer na casa dela, então um cuidado na casa dela. Era dessa forma. Bom, agora então vou partilhar aqui a carne seca, começar a colocar na panela, vou pegar o feijão. Tá bom, pode ir. Panelinha ajeitada essa, hein? Quantos litros que ela é? Essa daí é 12 litros. 12? 12. O senhor comprou para fazer a feijoada hoje, o senhor comprou uma média de quantos quilos de feijão?
Eu comprei 3 quilos de feijão. E ali tem... O senhor lembra quanto de cada um que o senhor comprou? Quanto que tem de pele, quanto que tem de... carne? De carne seca, esses ingredientes, assim, cada um coloca a gosto. Uhum. Porque tem gente que gosta mais de uma coisa, tem gente que gosta mais de outra. Geralmente os ingredientes mais procurados na feijoada, para quem vai saborear, comer uma feijoada, saborear, se procura mais a carne seca e a costelinha. E esses são os mais caros. Então, por exemplo, aí depende, né? Por exemplo, se você vai colocar muito, se você vai colocar pouco. Linguiça também responde, né? Aquela calabresa. Né? Tem a calabresa, tem a costelinha, tem o bacon, né? Mas o pessoal gosta muito da carne seca e da costelinha. Uhum. Agora tem aquele pessoal mais tradicional que gosta de comer os miúdos, que é a orelha, pé, rabo. Entendeu? Uhum. Tem o pessoal que gosta de saborear isso daí. Aqui eu comprei, para colocar nessa, 1,5 kg de carne seca. 1,5 kg de carne seca, desse outro aí tem? Aqui tem mais ou menos aproximadamente 1,5 kg também. De miúdos. Miúdo, né? De miúdos, né? De pé, orelha e rabo. Uhum. Tá? E costelinha também foram 2 quilos de costelinha. Cabe tudo naquela panela? Ou você acha que vai ter que fazer umas duas? Vou tentar tudo naquela panela, nessa panela aí. Tá certo. E o que mais tem? Aí tem 1 quilo de calabresa e tem bacon é 0,5 kg aproximadamente, não vai muita coisa de bacon não, porque é só patear e para colocar no... A mãe gostava de fazer pra turma, pra vender, ela fazia com os miúdos também. Fazia com quem? Com os miúdos. Orelha, pé? É, não, isso aí o pessoal lá pedia, né? Pedia. Porque isso daí é o seguinte, ela tinha um jeito de fazer, que a feijoada dela ficava leve, não ficava pesada, não ficava aquela feijoada gorda. Uhum. Porque a feijoada certo gorda... Essa fervura, né? Que tira um pouco, né? Ou não? Essa fervura antes... Pode ser, mas às vezes também é não colocar muita carne gordurosa, né? Porque geralmente a carne de porco tem muita gordura. Ela ficava mais suave, aí ficava bem suave e o pessoal gostava de comer esses miúdos. Porque não era enjoativo, não era gordo. Uhum. Entendeu? Aí então o pessoal procurava muito. Entendi. Então hoje em dia parece que a turma ficou mais fresca, porque eu vejo um pessoal fazendo feijoada de vez em quando. Uhum. E aí eles falam que. Como fala? Se colocar essas peças aí não fica mais difícil de vender. Né? Ah, tem um pessoal Nutella, né? É, Nutella. As Nutella falando assim. Mas é brincadeira, né? Mas tem um pessoal que não gosta de comer os miúdos de porco. Uhum. Às vezes os mais jovens aí e tal, né? Aí pra agradar o público em geral, elas costumam fazer sem, no caso. Ah, mas se não colocar, eu acho que não fica bom. Porque o que dá o sabor da feijoada são os miúdos. Uhum. O que dá o verdadeiro sabor da feijoada, né? Uhum. É o miúdo de porco. Aí você coloca as outras coisas que faz parte da feijoada, que é a carne seca, a costelinha, né? Que faz parte que combina com o prato em si. Uhum. Mas o que dá aquele sabor da feijoada mesmo, são os miúdos. Os miúdos, por exemplo, olha aqui dá pra você ver, por exemplo, não tá. Olha lá, já tá bem limpinho, olha aqui pra você ver, ó. Uhum. Isso aqui é uma orelha, por exemplo, aí, ó. Não tem gordura nenhuma. Essa daqui, ó, também tem parte da orelha. E tem um pouco de carne. Tem mais gordura, por exemplo. Eu já tirei a gordura. Tirou o excesso. Tirei o excesso, entendeu? Edilson, a sua mãe teve quantos filhos? Ela teve 9 filhos. Mas 2 morreram bem crianças, assim, logo após o parto. Esse senhor tem lembrança de... Não, esses... O senhor é qual da turma? Esses que morreram, quando eles morreram, eles são antes de mim, não eram nascidos. Peraí, deixa eu fazer as contas. Francisca, Manuel, Terezinha, José. Aí tem esses 2 que morreram, uhum. Certo? No caso, eu sou o sexto. Sexto. O sexto, depois veio... Não, eu sou o sétimo. Aí vem o Elias e o Raimundo, que é o oitavo e o nono. Eu sou o sétimo. E aqui, o senhor já nasceu em Franca, o senhor falou. O senhor nasceu na cidade.
Mesmo? Na cidade. Não, nasci numa fazenda aqui na região de Franca. A sua mãe morava lá? Morava lá. Que, o senhor tem alguma recordação dessa fazenda? Não, porque assim que eu nasci, eles foram... Na época foi lá pro Miramontes. Ah, tá. Que chamava, na época nem Miramontes, o nome era Miramontes, mas o pessoal chamava como Covas. Covas? É. Não sei porquê, você tinha um cemitério. Era um bairro aqui de Franca. Era Miramontes lá. É, só que era um bairro assim, afastado da cidade. A cidade ficava pra cá e Miramontes ficava lá, bem distante. Existe ainda essa fazenda? Existe, essa fazenda era do meu tio. Depois ele vendeu pra frente, né? Mas ela tá lá. Tá lá. Não sei quem é o proprietário agora, mas tá lá. Eu fico ali no fundo do sítio Petrópolis, ali no... Meu pai mexia com fazenda, com roça, ele era retireiro, essas coisas. Ele arrendava ou ele trabalhava com os outros? Não, ele não arrendava. Nessa época, ele trabalhava. Ele trabalhava na fazenda. Ele tirava leite. Ah, o serviço que ele fazia em si, eu acho que era um serviço geral, não era só leite, porque lá não tinha gado, assim, gado de leite. Eu acho que ele cuidava da fazenda de uma... Ele era tipo um caseiro. É, isso, tipo um caseiro, cuidava de uma forma geral da fazenda. Ah, naquela época, a molecada, a meninada, assim, digamos, os filhos, os homens, já começava a trabalhar desde cedo para ajudar no sustento, né, da casa, né? Uhum. Então, mas era assim, era trabalho, não era trabalho registrado, era trabalho assim. O pessoal vendia picolé, vendia pirulito, vendia... Uhum. Era tipo essas coisas, né, que vendia na rua aí e tal, o pessoal saía para vender isso. Então eu comecei assim, vendia picolé, vendia maçã do amor, vendia pirulito, né? Uhum. Teve uma época que eu também, o pessoal naquela época se usava muito em engraxar sapato. O pessoal chegava no final de semana e queria ver um sapato assim bem ilustrado, bem brilhando lá, porque ia namorar, né? Uhum. Então tinha os engraxates, tinha os engraxates. Aí a molecada também trabalhava como engraxate, né? Eu também trabalhei na época como... O senhor fez isso também. Como engraxate também. E aí, nessa época que o senhor começou a trabalhar aí, o senhor lembra, o dinheiro era seu, passava para a mãe que tomava conta, como é que era? Não, na época, né, a gente era muito moleque, a gente não tinha condição de administrar, né? Então, aí eu passava para ela, pegava o que eu ganhava, passava para ela, ajudava lá na... Ajudava em casa. Ajudava em casa, então, ela comprava as coisas, então, tudo. E a sua mãe tem uma veia artística, parece, também, né? O senhor estava falando. Ela começou... Ela, como que eu vou dizer? Por exemplo, ela já mais na fase, quando ela já estava um pouco mais de idade, ela se interessou em aprender a tocar violão. Entendi. Né? Porque porque como que foi esse interesse por violão? Na época ela tinha um restaurante, quando ela começou a servir... Feijoada. Aí ela servia o marmitex, feito também, servia essas coisas e tal, tudo. Essa história é até interessante, rapaz, porque é o seguinte, quando ela tinha esse restaurante, o que aconteceu? Na época, tinha aquela... teve uma festa da Expoágua, uhum. Acontecimento da Expoágua. Uhum. Aí vinha esse pessoal de fora, esses pra artistas participar. De fora, para participar, mas não era artista famoso, não. Tinha uns famosos, né, que vinham um ou outro, tal, dupla já de renome na época, mas tinha aqueles que eram desconhecidos que também iam lá participar, gostava de participar, de cantar no barraquinho. Umas duplas mais novinhas, mas... Não era nova, mas era duplas, era desconhecida. Sim, sim. De outra cidade, de outra região do país, porque essas festas, tem um pessoal que acompanha as festas. Eles vivem disso, entendeu? Então, por exemplo, você vai lá no... digamos assim, lá na Expoágua hoje, tem lá um show com uma dupla famosa, então um artista famoso, um Gustavo Lima, um Jorge Mateus, alguma coisa. Tá. Mas fora desse show, tem uns outros pessoal que ficam
nas barraquinhas lá, se apresentando, tocando e tal, tudo, as duplas cantando. Então, apareceu uma dupla dessa lá no restaurante da minha mãe. O senhor lembra o nome da dupla? Não lembro, rapaz, não lembro. Aí o que aconteceu? Essa dupla chegou lá e esse pessoal, geralmente eles chegam assim, despreparados financeiramente, sem dinheiro e tal, tudo, né? Porque eles vão ganhar dinheiro lá na feira, espera ganhar dinheiro na feira, né? Porque eles vivem assim, de feira em feira, vai passando uma, passando para outra e tal. Mas era aquela turma que tocava e deixava um chapéuzinho lá para o pessoal ajudar, ou eles faziam, cantavam no palco e o dono pagava? Como é que era? Não, eu não me lembro bem, porque eu não cheguei a ver. Entendi. Como que era o show deles, mas pela minha recordação, não passava chapéu lá nas barraquinhas, não. Uhum. Parece que eles eram contratados pelo dono do evento. Pelo dono da barraca, né, pra chamar. É uma atração a mais, né, pra pessoal tomar uma cervejinha ali, comer um tira-gosto, gastar um pouco mais, como se fosse uma música ao vivo hoje. A barraca, pra turma entender, era tipo era tipo um boteco, só que armado uma barraca lá. Era uma barraca, por exemplo. Tinha uma barraca lá, o pessoal servia peixe frito, as porções, calabresa, aquelas coisas e tal, né? Então era a hora que a turma não tava nessa festa, que a turma saía da festa e ia almoçar lá, no caso. Isso, aí o pessoal, por exemplo, eles tinham que almoçar, uhum. Né? Aí eles tinham um hotel que dormia, pagava o hotel também, né? Fora e tal, tudo, né? E à noite eles iam lá pra festa, se apresentar lá na festa, lá, onde que eles ganhavam os trocados deles, né? Uhum. Aí o que aconteceu? E chegou uma dupla lá no restaurante da minha mãe e pediu pra ela servir refeição pra eles, que no final da feira, eles acertavam, né? Combinado. Com o caixa que eles ganharam lá. A despesa deles, né? Uhum. Tá, minha mãe sempre foi muito... muito hospitaleira, né? Sempre atendeu todo mundo muito bem. Ela não negou, não. Ela acertou lá com o pessoal. Falou: não, tudo bem, meus amigos. Vocês podem vir aí e tal, tudo, né? Uhum. Aí eles acertou com ele para pagar dessa forma. E lá no restaurante dela também, tinha um pessoal que gostava de ir lá cantar. Uhum. Lá no restaurante dela, o pessoal ia lá, ela cantava, ela também tratava bem o pessoal que ia cantar, tava tudo, servia um aperitivo lá para eles, alguma coisa para eles comerem, então, tudo. E o pessoal passava de cantar lá. Tudo. E essa dupla também entrumou com o pessoal lá também e participava lá com os demais artistas, né? Uhum. Lá no restaurante da minha mãe. E o que aconteceu? Chegou no final da feira, a dupla lá, o que combinou com a minha mãe, chegou pra ela e falou: olha, dona Maria, a festa aqui não foi boa, não. A festa aqui não foi boa, nós não temos o dinheiro, né, pra acertar com a senhora. Mas vamos fazer o seguinte, a senhora não vai ficar no prejuízo, não. Eu até me emociono com isso. Você está se emocionando de lembrar. É, porque é uma história emocionante, né? É. Aí falou assim: ó, eu vou deixar esse violão para a senhora. Aí a minha mãe, assim, meio: não, mas não precisa, não, o que, que é isso? É o violão de vocês. Vocês cantar, né? De vocês ganhar o dinheiro, de vocês, sabe tudo? Ele pegou e falou assim: não, dona Maria. Violão a gente arruma muito por aí, pode ficar sossegado, só não vai ficar. Não vai ficar no prejuízo, não. A senhora já aproveita esse violão, a senhora gosta de cantar, então já começa a aprender aí com o pessoal aí. E deixou o violão. Era um violão da marca Giamini, esse violão está comigo até hoje. Aí, através desse violão, que surgiu o interesse dela para aprender a tocar o violão. Aí ela começou a aprender. E o pessoal lá no restaurante também, o pessoal que ensinava e tal, tudo, ela começou a aprender.
Aí depois ela aprendeu, ela... Quantos anos que ela tinha quando ela começou a tocar violão? Ela tinha uns 60 anos, aproximadamente. Aí ela pegou e começou a aprender, e aprendeu. Depois ela compôs algumas músicas, né? Gravou um CD. Gravou, chegou a gravar um CD. Ela, com música só dela. Em torno do gira, gira, todos nós vamos girar. Como o planeta Terra, como os planetas do mar. Gira o Sol e gira a Lua e gira as águas do mar. Somos do planeta Terra, não podemos parar. Somos do planeta Terra, não podemos parar. Então quer dizer que foi meio que... Como se diz? Foi meio que por acaso que ela começou a gostar dessa... É, foi na realidade foi com um restaurante, né? Que é o bar e restaurante que ela abriu que... Agora essa já tá pronta, picadinha. Já tá picada, que já vai pra panela. Mas eu não sei se o senhor viu o vídeo que eu filmei de um cara no Alambique. O cara que tem um... fabrica a própria pinga dele. E eu até vou deixar no card aí. Eu trouxe a pinga pra nós experimentar ela aqui. Acho que é uma ocasião boa, né? Ah, esse vídeo, eu assisti o vídeo. Que é, você sabe? Viu? Ah, eu vi, ficou muito bacana lá. Parabéns. Eu preciso decorar o... Rapaz, olha que beleza, hein? Preciso decorar muito o nome bonito, do canal, hein? Mas eu acho que uma delas é bálsamo, a outra acho que é carvalho. Eu trouxe um pouquinho da outra, daquela transparente, a branquinha. Ah, tá. Pra nós moer o base aí depois. Ah, bacana, beleza. Você já veio assim preparado. Né? Ela, a minha esposa veio hoje, e hoje eu posso experimentar. Ela que vai dirigir, eu posso experimentar. Sem medo da pinga. Ah, tá. No dia que eu fui no vídeo lá, eu tava sozinho, né? E aí eu não quis arriscar, né? Tomar e voltar dirigindo. Ah, não, é verdade. Porque aí você já viu, pode ir. E o senhor tá na sua casa, o senhor não vai sair, então o senhor pode tomar sossegado, né? É, depois vai experimentar. Né? Aliás, essa não é pinga, viu? Não. Essa é cachaça. Cachaça mesmo. É. Cachaça é o nome da bebida. Cachaça é o nome da bebida. A bebida chama cachaça, não chama pinga. Entendi. Acontece que a pinga se popularizou porque ficou, né, uma forma mais tradicional do pessoal antigo. Falou, põe a pinga aí pra mim aí e tal. Aí chegava no boteco, pinga aí e tal, tudo, né. Então ficou pinga aí. A Mariana falou lá em casa que o senhor tinha, que o senhor teve um bar, né? Eu tive um bar e restaurante, né? Aí o senhor falou pra mim que eu vim preparado, que eu trouxe... Eu trouxe a pinga e os copinhos. Eu já trouxe a pinga e o copo, né? Ela falou, não precisa levar que ele tem, mas eu quis me garantir. Ah! Pra poder a gente tomar um copinho tradicional. Esse copo é o tradicional? Ah, o copo que o pessoal bebia no tradicional, não tive, era esse aqui, ó. É maior, né? É. Põe um do lado do outro. É maior, só que é o seguinte, por exemplo. O pessoal que chegava nos botecos pra beber, não gostava de beber nesse copo. Porque aqui tem a medida, né, da dose certa. Ah, tá. E a dose certa... Deixa eu ver se dá pra mostrar pra turma aqui, peraí. A dose certa, aqui ó, tem uma medidinha mais baixinha e uma mais alta. Então, aí por exemplo, esse copo aqui, como nos botecos é vendido por dose, então tinha uma dose certa. Então, por exemplo, aqui ó, quer ver? Digamos que eu tô pegando um litro lá. Aqui já deu a dose, ó. Certo? Aqui, ó. Aqui já deu uma dose. Coloquei uma água aqui, né? Só pra ter ideia. Aqui já deu uma dose. Aí o pessoal gostava de tomar nesse copo, porque esse copo, ó, copo americano não tem medida, né? Então ele vinha um pouco mais. Se eu colocasse essa dose aqui, olha o tanto que dava, né? Dava só isso aqui, ó. Era uma dose. Mas se chegava no boteco pra beber uma dose de pinga, o pessoal chamava de pinga. Ela vendia mais. Era isso aqui, ó. Ah, tá. Aí o pessoal não gostava de beber nesse copo. Põe no outro agora. Aí nesse copo aqui, ó, quase... Quase enche o copo, o pessoal não gosta. Ah, não foi nesse não, foi no outro lá, porque nesse aqui... Então aquele copinho já marcava meia dose e uma dose. É, o pessoal pedia meia dose, já marcava meia dose aqui, ó. Ah, interessante. Entendeu? E o senhor teve um restaurante igual a sua mãe? Igual o da minha mãe, só que, por exemplo, a feijoada, mas era ela que servia, eu não servia feijoada.
meu era, era assim, mais comida comercial, prato feito, marmitex, né? Mas era essas comidas caseiras, né? Que a gente faz comida caseira e tal, tudo. E o senhor lembra? Dela, dela era mais era feijoada, especializada mais em feijoada. Tem gente que não gosta de colocar, mas eu coloco, minha mãe também colocava. Louro. Louro. É. Isso aqui dá um sabor. Nessa quantidade aí, o senhor parece que o senhor comprou 3 pacotinhos? Eu comprei 3, porque às vezes você vai no mercado e não encontra, porque tá nessa época vende muito. Você não vai usar tudo, não. Não, não, eu não acho que não vai ter necessidade. Eu acho que uns dois dá. A turma punha laranja. O que, que era isso? Não, não tinha negócio de pôr laranja? O senhor põe ainda? Não, não, laranja eu não faço um caldo de laranja, não. Não, tá, a pessoa já vi colocar uma laranja partida. Laranja inteira? É. Partida, é. Tá, tudo. Pra que eles faziam aquilo? Ah, rapaz, você sabe que às vezes é... Na época o pessoal usava isso, o pessoal mais antigo usava isso. Minha mãe nunca colocou feijoada laranja, não. Laranja não. Não. Eu também nunca coloquei laranja inteira. Acho que não tem. Devia ter algum motivo, né? Que eles punham, né? Eu acho que a laranja, por exemplo, na hora que você vai saborear a feijoada, que você vai comer a feijoada, o sabor dela combina com o sabor da feijoada. Tá. Então, os dois sabores parece que dá bem. Eu vi, eu não sei, eu já vi gente cozinhar, fazer a feijoada e colocava ou a laranja inteira ou punha só um pedaço da casca. Depois tirava. Não, da casca eu nunca. Eu comprei 3 quilos de feijão, mas aqui eu coloquei só 2. Uhum. Eu comprei um mais assim para deixar de reserva. De reserva. Se precisar, eu vou levar 3, se precisar um dos 3. Uhum. Mas assim, eu ainda não sei se eu vou fazer os 3 não, rapaz. O senhor pode mais ou menos quantos litros d'água aí? Metade? Geralmente, panela de pressão, o que eu aprendi tem que estar pelo menos pela metade de água. Né? Tem 2 dedos de feijão dentro da panela, vocês põem 4 de água. Isso, né? É. Entendi. Entendeu? Mais ou menos assim, né? Agora, eu não sou um exímio cozinheiro, nem um expert. Mas foi isso, né? É, não mais ou menos assim, tá? É preferível, às vezes, sobrar um pouco de água do que queimar, né? Entendi. Porque pode acontecer de você colocar pouca água, uhum. E aí queimar, às vezes, dá problema na panela, no estourar. Então, para quem não tem muita prática, muita intimidade, muita prática aí, é melhor deixar colocar um pouco a mais que colocar menos. Bom, agora vamos começar a preparar a feijoada, né? Agradecer a Deus, pedir a Deus que saia tudo a contento, aqui vai a carne seca. Colocar a carne seca aqui. Carne seca. Por enquanto eu coloquei o feijão e a carne seca. Por quê? Só a carne seca. Porque a carne seca ela é um pouco mais dura que os miúdos. Uhum. Se eu colocar tudo agora, pode ser que os miúdos desmanchem, fica muito cozido. Às vezes o pessoal acha que tem que colocar muito tempero. Que é esse tempero que vai dar um sabor na feijoada, e não é tipo nada. Tipo tempero baiano, tipo... É um tempero diferente, é que não usa no dia a dia. Churi, essas coisas, tal, tudo. Não vai isso. É alho e sal. Alho, cebola e sal. Eu não vi o senhor ainda colocando isso. O senhor ainda não colocou. Então, por exemplo, o que acontece? O sal eu não coloquei aqui, porque... Você vai esperar para ver o... Vou esperar, porque a carne seca, geralmente, às vezes, já é suficiente. Se precisar, depois eu coloco o sal. Depois, lá na frente, eu vou refogar o alho e a cebola, que nem o pessoal faz tradicional quando vai refogar o feijão em casa. Aí eu vou refogar o feijão, vou refogar o alho e a cebola. Igual tal. Quando o feijão fica pronto, você vai temperar só feijão, ele e depois você vai refogar. E jogo lá. Mas eu faço também, de vez em quando eu faço o seguinte: eu refogo o alho antes e jogo o feijão, depois jogo o feijão. Entendi. Também eu faço dessa forma. Bom também. Eu faço dessa. Eu acho que dessa forma às vezes fica até melhor, porque o feijão já cozinha junto no tempero. Com tempero. Só não coloco sal, o sal deixa para colocar no final. O senhor falou que ia tomar um cafezinho. É, tomar um café.
Porque daqui a pouco, né, já passa a hora do café. A hora do café vai embora. Como é que o senhor considera que é a saúde do senhor? Como é que tá a saúde? Rapaz, eu sou uma pessoa privilegiada, para te falar a verdade, né? É. Porque eu praticamente não tenho problema de saúde, não tenho nada. Mas só que é o seguinte, isso aí eu acho que é em razão de eu... Eu nunca fui de tomar remédio na minha vida. Nunca gostei de tomar remédio, porque tem pessoas que deu uma dorzinha, ai, vou lá comprar um remédio, não sei o que tem e tal. Eu nunca fui desse jeito, se bem que também nunca tive muita dor, né? Então, eu não sei se foi por isso. Né? Até às vezes para tratamento de dente, bem passado, lá quando era apenas uma obturação e tal, tudo, às vezes nem pedia anestesia. Olha? É. Vixe, na época. Mas por que você não pedia anestesia? Você tinha medo da agulha? Na época, às vezes, por exemplo, era até comum, não vou dizer que não era raro não, tinha aquele pessoal que tomava anestesia, tinha outros que não queria tomar anestesia, era até comum, entendeu? Era normal. É, depois, com o tempo, às vezes o pessoal, não, vai doer, aí o pessoal que tudo começou a tomar anestesia, né, e às vezes também pro dentista na época, ficava mais barato, né, que ele não usava anestesia, né, entendeu? Então, sei lá, é por isso mesmo, mas assim... Mas a sua saúde, então, é boa, e o senhor, qual que é a sua alimentação, normalmente? É a alimentação tradicional, trivial, arroz, feijão, a carne, mas não sou de comer muita gordura, carne gorda, por exemplo, a carne cozida gorda, essas coisas, eu não... O senhor não é fã? Evito. Tem um cheirinho de cítrico nele, não tem? Cítrico? É, parece. Apesar de não ser, né? É, parece que tem, sim. É, parece que lembra um chá, né? É isso mesmo aí, ó. O senhor estudou até que ano? Não, na minha mocidade, né? Na época da mocidade, eu não tive condições de fazer um ensino superior. Eu fiz até, na época era um ensino colegial, né? Falava colegial, que é o atual ensino médio hoje. Aí eu falei, eu acabei, né, na época, o colegial, como faltou recursos para fazer a faculdade, né, o ensino superior, eu falei, vou parar por aqui, né? O senhor estudou depois que teve filho, bem pra frente, né? É, aí depois aí eu fui cuidar da minha vida, na vida profissional, fui trabalhar, tal, tudo, né? Aí depois, quando eu já estava com os filhos criados, tive os filhos, tal, tudo... Meu filho mais velho, o Júnior, já estava com 15 para 16 anos, né? Por eu ter um restaurante também na época, eu não tinha como estudar, porque não tinha tempo, né? Porque eu trabalhava de dia e de noite, né? Então, depois eu troquei minha atividade empresarial, eu deixei o restaurante, fui trabalhar com móveis, né? Móveis para escritório. Aí à noite sobrou tempo para mim estudar. Aí eu resolvi aproveitar meu tempo. Falei, não, eu vou aproveitar meu tempo e vou estudar. Aí eu resolvi fazer a faculdade. Aí fui atrás, falei... O senhor formou em quê? Formei em Direito. Direito. Hoje o senhor é advogado. Hoje eu sou advogado. E lá no restaurante, o que o senhor fazia? Lá no restaurante, eu administrava geral, me ajudava, mas era mais atendimento, porque eu tinha minhas cozinheiras, né? Tinha minhas cozinheiras, e mais atendia balcão, atendia mesa. Na época, era comida tradicional, né? Então, como não tinha à la carte, essas coisas, tal, não cobrava a taxa de serviço de 10%, né? Então a gente fazia de tudo, pegava, administrava, minha esposa me ajudava, né? Marisa me ajudava, ela ficava às vezes no balcão, eu ficava atendendo as mesas e tal, depois ela ia cuidar das crianças, aí eu ficava tomando conta lá sozinho, eu tinha um balconista que me ajudava, na época, né? O funcionário que me ajudava, né? Época boa foi. Foi uma época boa, só que foi uma época assim de muito serviço, né? Porque o restaurante, como se trabalha, eu no meu caso servia almoço e jantar,
Então é muito trabalho, você tem que trabalhar muito. Não começa ali meio-dia, né? O povo vai chegar para comer meio-dia. O pessoal chega meio-dia, 11 horas na verdade. Na época eu começava a servir almoço, 10 e meia já tinha gente lá no restaurante, eu sentava na mesa e já queria almoçar. Você tinha algum sonho quando era criança? Hã? Você tinha algum sonho quando era criança? Ah, meu sonho, eu tinha, toda criança é um sonho. Meu sonho, assim, que eu pensava em ser na época, como toda criança na época, era ser jogador de futebol. Profissional, porque eu gostava de jogar bola, tal, tudo, né? Tem algum sonho? Sonho? Ah, rapaz, sonho sim, graças a Deus, o que eu pude fazer na minha vida, eu acho que eu consegui, né? A gente não consegue tudo que a gente sonha, né? Tudo que a gente sonha é muita perfeição. Mas assim, de tudo que eu planejei, de tudo que eu fiz, eu acho que está de bom tamanho, teve legal. O que eu poderia conseguir um pouco mais seria os dons que Deus me dá um pouco mais daqui para frente, de fazer alguma coisa assim, fora do que eu jamais pensei em fazer, alguma coisa assim. Você fala, no caso, é o dom de cantar, vamos supor. Tenho o dom de cantar, tenho o dom de aperfeiçoar, tocar um instrumento. Mas eu sinto agradecido, né, com tudo que de poder tocar, mesmo de poder cantar, às vezes buscando a perfeição um pouco mais, eu sinto agradecido com tudo isso. O petróleo, a nossa grande infração, é a onda do petróleo, a nossa grande infração. Em torno do gira, gira, todos nós vamos girando. Olá pessoal do canal do Chico Abelha, como vocês viram, eu gravei mais um vídeo aí e eu queria estar deixando novamente um recado para o pessoal de Franca e da região aqui que for próximo, que quiser o vídeo gravado, vai estar aparecendo aí na tela o meu e-mail, vai estar também na descrição do vídeo e o Instagram também, se achar mais fácil entrar em contato por lá, se quiser me seguindo no Instagram lá também, é esse que aparece na tela. Um abraço, espero que vocês tenham gostado e até a próxima.